Fala pessoal, beleza? Tô aqui na casa do sapateiro, tô chegando aqui. Eu vou entrar e vou mostrar algumas coisas que tem aqui na casa dos sapateiros. É onde eu compro todos os produtos, como vocês já sabem. Aqui a gente tem peças de couro, olha só. Olha que legal. Peças de couro, tem um EVA. Tem todos os produtos para sapataria. Você que precisa de qualquer produto, você já sabe que fica aqui em Salvador, na ladeira do Taboão, próximo ao Pelourinho, beleza? O telefone da casa do sapateiro você sempre vai encontrar aí em nossas publicações aí do Instagram, beleza? Eu vou mostrar mais alguns produtos que a gente tem aqui, tá bom? Algumas novidades que chegaram, ali tem carrinho de mala, tem muitos outros produtos aqui, valeu? Tem esses borrachados aqui para piso, olha só que legal. Borrachado para piso, tem muita coisa bacana, sintéticos, olha só. Aquele sintético verniz que a gente forra palmilha, que legal. Tem aqui, tem um dourado, tem um ouro velho, tem outro tipo de material ali do lado de lá, ó. Tem bastante coisa boa. Aí se você quiser, você pode chegar aqui na loja que fica próximo ao Pelourinho, na ladeira do Taboão. Procura aqui a Casa dos Sapateiros, beleza? Eu vou deixar aí o contato da loja na descrição do vídeo. E vocês poderão ligar e fazer mais perguntas, ver se tem um produto que você está procurando, valeu? Eu vou mostrar aqui as borrachas de EVA, olha só. Para que você possa fazer compensação, fazer qualquer tipo de serviços de sapataria. Pessoal, olha só esse couro. Olha o tamanho desse couro e olha as cores que eu tenho. Olha só que tem aqui na loja. Vou pedir pro vendedor mostrar aí pra vocês as cores que tem. Olha só, que legal. Olha o tamanho dessas peças. Tudo isso aí é couro, couro de verdade. Olha aí, dá pra você fazer jaqueta de couro. Dá pra você ver um monte de coisa, pessoal. Olha só, couro, tá? Couro legítimo, olha aí que legal. Então, todas essas peças de couro vocês encontram aqui na casa dos sapateiros, beleza? Vou mostrar mais coisas aqui para vocês verem. Pessoal, esse emborrachado que eu mostrei para vocês aqui é de piso, como vocês sabem, né? Para elevador, para rampa, para escada, para academia. Para todo esse tipo de serviço, vocês podem usarem esse emborrachado, esse piso aqui emborrachado. Ó. Muito bacana, que é antiderrapante, beleza? Olha só a textura dele, ó. Bem legal. Pessoal, olha só essas peças de malas que chegaram, ó. Esses suportes aqui para carrinhos de mala. Ó, as rodinhas individual, beleza? Então, muitas coisas bacanas tem aqui na casa dos sapateiros, ó. Tem as rodinhas assim, se você quiser comprar só a rodinha mesmo, aqui também vende, tá? O suporte, tudo aqui você encontra na casa dos sapateiros. Aqui são os mostruários de borrachinhas de salto, ó. Aquelas borrachinhas você encontra aqui. Olha só, todos os tamanhos a gente tem aqui, ó. Todos os tamanhos tem aqui na casa dos sapateiros. Mais uma vez eu vou repetir aí o WhatsApp da casa dos sapateiros para você anotar. O WhatsApp é 71, que é o DDD daqui de Salvador. É 98601-1008, beleza? Você fala direto com o vendedor da loja e você vai fazer o seu pedido e ele anota para você. E pode enviar aí para qualquer lugar do Brasil, onde você estiver. Valeu? Pessoal, entre alguns produtos, a gente tem também esse pé de ferro, ó. Que inclusive, temos aqui uma quantidade, por enquanto, resumida, né? Mas viram e chegaram mais aqui, mas a gente ainda tem pé de ferros aqui. Se você precisar, a gente tem pé de ferro também. E temos outros produtos aqui que vocês estão vendo. Vou falar um pouquinho mais sobre esses produtos para vocês, beleza? Esse aqui, pessoal, é a cola branca, tá? Essa é uma cola branca. Aqui eu tenho uma espuma limpa tudo, tá? Que vai limpar o artigo que você estiver usando, que já tiver manchado. Essa é a espuma aqui. Aqui eu tenho a cola spray, tá? É uma cola spray bem usada aqui, o pessoal compra bastante essa cola. E tem esse hidratante, nós temos o hidratante AMI. Esse aqui é o hidratante para couro. Esse aqui é usado em curvim. Ele tem uma diferença no rótulo aqui, dá para você identificar qual que é usado mais para curvim e o para couro, beleza? Pessoal, agora dá uma olhada nesse mostruário de salto que eu tenho aqui. Olha só, olha essa cor, essa tonalidade. Olha só que bacana, uma textura bem bacana, ó, bem bonita. Que com certeza o resultado vai ficar, o acabamento vai ficar top aí quando você colocar no sapato. Olha só, e eu não tenho ele só assim bege não, eu tenho ele também em preto, com a mesma textura, ó, só que preta, ó. É um preto com umas listrazinhas meio cinza, tá vendo? Muito bacana. Então a gente tem ele com ele mais fino, tem ele com a base mais larga para ter o maior apoio, tá? Estabilidade. E as cores que eu te falei, que são é o preto e o bege por enquanto. Inclusive aqui embaixo tem alguns marrons, ó. Os modelos diferentes de salto, tá vendo? Marrom aqui, ó. Com a mesma textura, só que o marrom café, certo? Mas aqui você vindo na loja, você escolhe aí a cor, o modelo, a espessura do salto, o que você quer, beleza? Pessoal, e olha só essa novidade aqui.
Esse balancinho aqui de ilhós, para você botar ilhós, botão de pressão, é uma máquina muito, uma ferramenta muito importante para sapataria. É, eu sempre faço vídeos lá no, aqui no canal e mostro para vocês o meu, né? Que é um pouquinho mais antigo, só que esse aqui é mais moderno. Ele é mais fácil de colocar, dá menos defeito nas peças que você está colocando. Então, uma ferramenta muito, muito, muito importante, beleza? E aqui do lado tem essas maquininhas de grampear, né? Essas ferramentas aqui, Rocama, da marca Rocama, tá? Que é muito bacana também, principalmente você que trabalha com estofado, com revestimento de banco de moto, é uma ferramenta muito importante. Então, todos esses produtos vocês encontram aqui na Casa dos Sapateiros. Claro, além disso, tem muito mais coisas. Por exemplo, lá, ó, a gente tem cola, tem vários tipos de cola, várias marcas diferentes, temos tintas, limpador de couro, tem o gel, tem o hidratante para couro, tintas de todas as marcas, olha só que bacana. Então aqui tem tudo. E o contato da loja já estou deixando aí, tá? No rodapé do vídeo. E se você quiser já anotar aí, anote aí. O WhatsApp do vendedor é o 71, o DDD 98601 1008. Valeu? Um abraço a todos e até nosso próximo vídeo. Tchau!